Segura! Amor com café, canta Gonzagão pra vocês ao vivo! Oi, segura! Vamos chegando, meu povo! Chora, safoninha, chora, chora! Chora, safoninha, minha dor! Safoninha, amiga, você tá chorando, tudo esperta, coração do meu amor! Chora, safoninha, chora, chora! Chora, safoninha, minha dor! Chorando tudo esperta coração do meu amor, que ela tá me vendo, tá te querendo. Coração batendo, tá fingindo que não tá, tá batendo, tá morrendo, mas não quer se declarar, que ela tá me vendo, tá te querendo. Coração batendo, tá fingindo que não tá, tá batendo, tá morrendo, mas não quer se declarar. Segura essa sanfoninha choradeira, vai, oi. Amor com café. Seu Naldinho do forró, o Ellison e curtindo o acordeon. Chora, safoninha, chora, chora. Chora, safoninha, dor. Minha safoninha, amiga, cê tá chorando, tudo esperta, coração do meu amor. Mas chora, safoninha, chora, chora. Chora, safoninha, minha dor. Minha safoninha, amiga, cê tá chorando, tudo esperta, coração do meu amor. Que ela tá me vendo, tá te querendo. Coração batendo, tá fingindo que não tá, tá batendo, tá morrendo, mas não quer se declarar. E vendo,
Coração batendo, tá fingindo que não tá. Tá batendo, tá morrendo, mas não quer se declarar. Opa! Segura! Eita, amor, com o dá prazer. Chamego faz sofrer. Chamego às vezes dói, às vezes não. Chamego às vezes dói no coração. Todo mundo quer saber que é o chamego. Ninguém sabe se ele é branco, se é mulato negro. Ninguém sabe se ele é branco, se é mulato negro. Quem não sabe o que é chamego, pede pra vovó. Já tem 70 anos e ainda quer xodó. Reclamando esse dia por viver tão só. Reclamando esse dia por viver. Ai que xodó, ai que chamego, ai que chorinho bom. Toca mais um bocadinho, tem saído. Compadre chegadinho, ai que chamego bom. Ai que chamego bom. Oi! Segura, sanfoneiro! Segura! Amor com café! Segura! A rocha! Esse é o meu povo! Canta Luiz Gonzaga, o rei do Baião! A rocha? Meu amigo Buga das Coxinhas chegando! Vamos embora! Tá bonito! Valeu, Buga! Um abraço pra tu, hein? Viva! Eita, menino, tem a parede não começar a noite logo com um forrozinho bom assim. Não tem jeito, é só com amor com café. Cantando Luiz Gonzaga, o rei do Baião. Sanfoninha, choradeira e o chamego. Programa aqui, um ramalho, quanto mais distante, mais perto de você. Boa noite a todos, queremos agradecer primeiramente a Deus por estarmos aqui, aos nossos patrocinadores, familiares e amigos. Quinta-feira, 10 de dezembro de 2020. Hoje que é o dia de São Melquíades. Amor com Café homenageia Luiz Gonzaga pelos 108 anos. Luiz Gonzaga do Nascimento nasceu em 13 de dezembro de 1912 e morreu em 2 de agosto de 1989, há 31 anos. Deixou um legado, fãs, admiradores, os familiares e amigos, cantores que até hoje cantam suas canções e amam o pernambucano do século, Luiz Gonzaga do Nascimento. Beleza? Essa semana foi uma semana bem difícil para todos nós da música, né, do teatro. Tivemos a perda do nosso queridíssimo Edmilson do Pífano, aos 60 anos, o mestre Edmilson do Pífano, lá de Caruaru, ele que foi enterrado na sua cidade natal, em Lajedo. Então, em nome da Orquestra de Pífanos, o regente, o maestro Mozar Vieira, todos os pifeiros, todos os amigos que fazem parte da Orquestra de Pífanos de Caruaru, músicos e cantores, deixam aqui um abraço à família e os amigos do mestre Edmilson do Pife, tá? Não só em nome da Ativo Web TV, como em nome da Fundação de Cultura de Caruaru e também do programa Quinho Ramalho. Também tivemos a perda do Eduardo Galvão, esse ator maravilhoso, flamenguista, que faleceu aos 58 anos do COVID-19, não é isso? Então, Eduardo Galvão, grande ator, descanse em paz, meu querido. Muito obrigado por toda a alegria que você nos trouxe em seus personagens. Aos seus familiares e amigos, toda força. Gente, nós estamos com uma campanha essa semana, certo? Aí em Caruaru, do pequeno Arthur, né? Arthur, ele precisa de uma cama, né? Uma cama, mas é uma cama computadorizada, não é, Erickson? Uma cama bem especial. É tipo aquela cama, né? Que a gente tem, tipo do computador que a gente também comprou para Júnior, de Vanzinha. Então, Arthur precisa de nós, viu, gente? Quem quiser ajudar, é só entrar em contato aí com a Ativa Web TV, beleza? Através aqui de Erickson, de Michael. Vamos ajudar o pequeno Arthur, viu, gente? Vocês aí que sempre colaboram com as cestas básicas, com colchão, com comida, enfim, com móveis. Você que colabora com o programa aqui, o Ramalho, tá? Se puder colaborar com o pequeno Arthur. Ele é estudante da rede municipal de Caruaru, no Agreste Pernambucano, e recebe
o atendimento educacional especializado em domicílio, porque tem AME, atrofia muscular espinhal tipo 1, tá? Para doar, basta acessar o link www.vaquinha.com.br. Vaquinha, ajude Arthur a comprar uma cama motorizada, tá? Então você, abrindo esse link, vai preencher todos os dados, não é isso? Um abraço aí a todos que estão colaborando com o nosso pequeno Arthur. Preencher todos os dados e utilizar o ID 1531823. A família agradece imensamente o apoio de todos nós. Colabore, compartilhe, ativa o Web TV, programa Quinho Ramalho. Todo mundo, São Caetano, Caruaru e região, unidos pelo pequeno Arthur, viu gente? É uma cama motorizada, é uma cama que não é barata, mas com um pouquinho meu, um pouquinho seu, vamos conseguir, se Deus quiser, tá? Não só hoje, como nas redes sociais. Quanto? R$6.500, né? E a gente consegue, viu? Vamos conseguir aí, vamos juntar aí todo mundo, pega um real de um real. Imagina só, uma cidade do tamanho de Caruaru, se cada pessoa der um real, hein? Olha só, que maravilha. Atenção, meus amigos de Caruaru, de São Caetano, tá? Entra aí no link aí para ajudar o nosso Arthur, essa vaquinha.com.arthur. Depois os meninos colocam aí na tela, tá? E um abraço carinhoso à família e os amigos do pequeno Arthur, beleza? Vamos embora cantar, vamos cantar agora uma musiquinha bem legal aqui. Eu separei só música de Luiz Gonzaga hoje, tá certo? Deixa eu falar aqui com meu amigo Curtinho. Vamos dar uma voltinha lá no sertão, lá no meu sertão. Vamos embora. Oi! Bora simbora, meu gênio, oi! Segura! Lá no meu sertão, pros caboclos ler, tem que aprender outro ABC. O J é G, o L é L, o SS mais o R tem nome de rei. O J é G, o L é L, o SS mais o R tem nome de rei. Até o Y, lá é Psilone. O MME e o NN, o FF, o G, chama-se G. Na escola é engraçado, vice tanto E. O FF, o G, chama-se G. Na escola é engraçado, vice tanto E. A, B, C, D, F, G, L, M, N, P, Q, T, V, Z. A, B, C, D, F, G, L, M, N, P, Q, T, V, Z. Segura! Amor com café! A Rocha, Naldinho do Forró. Vamos embora, Wellington. Oi! Esse é o trio Amor com Café. 21 anos juntos. Vamos embora. Lá no meu sertão, pros caboclos ler, tem que aprender outro ABC. O J é G, o L é L, o S é T, o R tem nome de rei. O J é G, o L é L, o S é S mais o R tem nome de rei. Até o Y, lá é Y, o M é M, o N é N, o F é F, chama-se. Na escola é engraçado, vice tanto E. O FF, o G, chama-se G. Na escola é engraçado, vice tanto E. A, B, C, D, F, G, L, M, N, P, Q, T, V, Z. A, B, C, D, F, G, L, M, N, P, Q, T, V, Z. Segura! Amor com café! Oi! Outra, menino! Segura! Oi! O FF, o G, chama... Na escola é engraçado, vice tanto E.
O F é F, o G chama-se G. Na escola é engraçado ouvir-se tanto E. A, B, C, D, F, G, L, M, N, P, Q, D, V e Z. A, B, C, D, F, G, L, M, N, P, Q, D, V e Z. Segura! Eita, menino, é o programa aqui, um ramalho, quanto mais distante, mais perto de você, cantando Luiz Gonzaga aqui no dia 13 de dezembro, agora domingo, completaria 108 anos, tá bom? A gente vai ao nosso primeiro intervalo, daqui a pouco a gente volta, não sai daí não, hein? Compartilha, curta, comente o programa aqui, um ramalho. Buga das Coxinhas, ligou, chegou, 98981-2945. A melhor coxinha da cidade. Chega de perder tempo e dinheiro com conexões lentas e que vivem caindo. A Andernet Telecom tem mais qualidade, tecnologia e velocidade. Fique à vontade para assistir filmes, vídeos, ouvir música, baixar arquivos ou jogar online com os amigos. A Andernet tem planos imbatíveis a partir de 12 megas por R$ 40,00. Sem limites de dados, instalação grátis, suporte técnico qualificado que somente um provedor homologado pela Anatel pode oferecer. Planos de 12 megas a partir de R$ 40,00 por mês só na Andernet. Envie uma mensagem para o nosso WhatsApp 994975166. Andernet, mais velocidade, mais possibilidade. DJ Neto Mário, tudo o que você precisa em iluminação, som e projeção. WhatsApp 99273-4591. Garanta o melhor para o seu evento. DJ Neto Mário. DJ Neto Mário, agitando a galera. Emanuela Decorações, ornamentação de eventos sociais e corporativos. Sempre realizando sonhos com muito encanto. Para orçamentos, WhatsApp 99277-5111. 98468-8488. Instagram, Emanuela Decorações 1. Emanuela Decorações. Clínica Dom Pedro, uma referência em prestação de serviços de saúde, conquistando cada vez mais a confiança e a satisfação dos seus clientes. Realizamos vários exames e temos mais de 20 especialidades médicas, além de apoiar a cultura e o esporte, aqui em São Caetano, em Cachoeirinha. Aqui em São Caetano fica na cabeça da ponte do Cabugar, fone 3736-1112, organização Enio Quirino e Rivani Sena. Clínica Dom Pedro, uma equipe altamente especializada. Agreste Water Park, quite o seu débito com um desconto imperdível. Dividimos em 10 vezes no cartão e você ganha um ano de carência. Fone 99332-6028 ou 99182-0412. Fala com Severino Bill. É isso aí, Agreste Water Park, entre Caruaru e São Caetano, na BR-232. Sua praia é aqui, Agreste Water Park. Luciano Churrascaria e Lanchonete, 10 anos servindo os melhores pratos. Self-service sem balança e o melhor rodízio da região. Café da manhã, almoço, janta e lanches diversos. Temos também lojas de conveniência. Qualidade e bom atendimento você encontra em Luciano Churrascaria e Lanchonete, BR-232, em São Caetano, em frente ao posto de Rogério Cavalcante. Fone 3736-1434. Organização Luciano e Rose Márcio. Movelaria Santo Antônio, conforto e qualidade para o seu lar. Quem tem o carnê Torres já tem crediário pré-aprovado. Sem entrada, parcela para 30 dias no cartão 12 vezes sem juros. Movelaria Santo Antônio, ao lado da Farmácia Bom Jesus.
Trabalhamos com todos os tipos de cartões e financeira Torres. Organização Medinho e Daniela. Panificadora Bom Jesus. Pães, bolachas, bolos, tortas, salgados, diversos tipos de lanches, variados sucos. Uma deliciosa sopa no final da tarde. Cuscuz recheado e sanduíches. O melhor pão da cidade você encontra na Panificadora Bom Jesus, aqui no centro da cidade. Em frente à Movelaria Santo Antônio. Organização, Claudinho, Daiane, Cláudio da Padaria e Arineide. WhatsApp 99969-6614. Panificadora Bom Jesus. Shell Select Posto São Caetano, BR-232, quilômetro 149, São Caetano, Pernambuco. Organização Rogério Cavalcante e família. Estamos de volta com o programa aqui, um Ramalho, ao vivo para vocês aqui diretamente de São Caetano. Quero mandar um abraço para Humberto Caetano da Silva, que está acompanhando aqui. Marcos Viega da Silva. Neve Silva, um abraço para você, também te amo. Muito obrigado. Edson Silva. Milton Silva, marcando presença. Maria José, minha prima Zezé. Quinho, você é muito importante para todos nós. Família Fortunato Miguel, te amamos. Obrigado, Zezé. Um beijo para você, para a tia Marina e toda a família de tio Caetano. Antônio Luiz da Silva, Mauá, São Paulo, ligado com a gente. Antônio, um abraço para você, viu? Estamos aqui diretamente de São Caetano, Pernambuco, Brasil. Quero mandar um abraço para minha família lá em Monteiro também. Os irmãos do meu saudoso Zaga. Maria José, muito obrigado pelo carinho. Humberto, muito obrigado. Vocês sempre marcando presença. Milton Silva falando que é conterrâneo de... do Edmilson do PIF, lá de Lagedo. É isso aí, Milton. Um abraço para você e toda a galera, a família de Edmilson do PIF, lá de Lagedo. Muito obrigado. Meu irmão José Fortunato, Maletinha, tá lá em Garanhuns, tá? Um abraço, Maletinha, para você. Obrigado pela audiência, viu? Pessoal de São Caetano, Angelim, Camucim, sempre ligado. Cícero Ferreira, é isso aí, Quinho Ramalho. Tome forró, bota pegado, meu peixe. Jailza Olinda, irmã de Reginaldo José, um abraço para toda a família Nascimento, todo meu carinho. Deônia Valquíria, essa artesã de mão cheia, um beijo para todo o pessoal do artesanato, todos os músicos de São Caetano, cantores, pessoal das laúças, pessoal da gastronomia, pessoal que trabalha com produção, bandas de pífanos, todos vocês que participaram do edital dos artistas, tá bom? Muito obrigado mesmo pela parceria com a Secretaria Veridiana e também com Quinho Ramalho. Muito obrigado. E um abraço para Marcinho, né? Um abraço também que faz parte da secretaria. Um abraço mesmo para todos vocês. Jailza, um beijo no teu coração. Obrigado pela colaboração sempre nas sextas e também no Sopão do Amor. Deônia Valquíria. Cheguei, mano velho. Boa noite, Ativa Web TV. Quinho Ramalho, estamos juntos e misturados. Obrigado, Deda. Eita, que forró, tá bom demais. Minha vizinha Gorete, um abraço para você, Gorete, Pratãozinho, Douglas, Tomás, Davidson, toda a família Duda. Pessoal aí do Alto do Xerém, todo meu carinho, viu? Esse meu amigo, quem canta é Amor com Café. Obrigado, obrigado, obrigado mesmo. Tá bom? O pessoal tá ligando pra mim. Tô ao vivo. Jailza, José Fortunato, Deônia, Amor com Café é show. 21 anos de estrada. Sônia Menezes, boa noite. Eita, forrozinha arretada de bom. Vixe Maria. Abração, Quinho. Muito obrigado. Amor com Café faz a diferença. Neve Silva, um beijo para você e um abraço para Jefferson. Ligadinho em você, meu amor, Quinho Ramalho. Odeilton Silva, Laércio Salviano. Deda, desejo muita saúde e paz para todos vocês. Família, Feliz Natal e um próspero ano novo. Obrigado, Zezé, para você também, viu? A esposa do sanfoneiro marcando presença aqui, Lucinha, já está marcando presença com Alejandro, seu neto, lá no Alto da Saudade. Um abraço para Lucinha, muito obrigado, viu, pela parceria sempre. Humberto, meu amigo José Fortunato, meu abraço. Olha aí, Humberto, tudo amigo, hein? Tem aparelho não, viu? Quinho, eu e meus filhos e netos desejamos um Feliz Natal para todos vocês da Ativa Web TV. Amamos muito todos vocês. Obrigado, você é luz. Saúde a todos do Forró Amor com Café.
E lembre-se, máscara e álcool em gel. Se Deus quiser, tem que todo mundo se cuidar. É cada vez mais difícil, viu? Um abraço, né? Obrigado, primo. Obrigado. Júnior Lima, excelente programa. Obrigado, Júnior. Antônio Luiz da Silva. Que um ramalho aí de São Caetano. Moro em São Paulo há 40 anos. Tá bom, Antônio. Um abraço pra você, viu? Espero que venha nos visitar aqui em breve. Quero parabenizar aí o pessoal da Ativa Web TV, que está aqui fazendo uma grande homenagem a Luiz Gonzaga, o Rei do Baião, 108 anos, e também todos nessa campanha pelo pequeno Arthur. Beleza? É isso aí. Vamos cantar um forrozinho, bora? Vamos embora. Quando o Vivim cantou. Ruendo unha. Oi! Vai! Eita, que o forró tá me chamando. Vamos embora, vai! Olha, tá bonito, hein? Deixa! Quando o Vivim cantou, corri pra ver você. Atrás da serra o sol tava pra se esconder. Quando você partiu, eu não esqueço mais. Meu coração, amor, partiu atrás. Quando o Vivim cantou, corri pra ver você. Atrás da serra o sol tava pra se esconder. Quando você partiu, eu não esqueço mais. Meu coração, amor, partiu atrás. Vivo com os olhos na ladeira, quando vejo uma poeira, penso logo que é você. Eu vivo de orelha levantada para o lado da estrada que atravessa o Moçambique. Ora que eu já tô roendo unha, saudade é testemunha do que agora eu vou dizer. Mas quando na janela me debruço, meu cantar é um solo, sai galopar no maçapê. Segura, sanfoneiro! Isso é amor com café! Homenageando Luiz Gonzaga, o Rei do Baião, 108 anos! Vamos embora! Oi! Oi! Quando o Vivim cantou, corri pra ver você. Atrás da serra o sol tá se esconder. Quando você partiu, eu não esqueço. Meu coração, amor, partiu atrás. Quando o Vivim cantou, corri e você, atrás da serra o sol tava pra se esconder. Quando você partiu, eu não esqueço. Meu coração, amor, partiu atrás. Vivo com os olhos na ladeira, quando vejo uma poeira, penso logo que é você. Que eu vivo de orelha levantada para o lado da estrada que atravessa o Moçambique. Ora que eu já tô roendo unha, saudade é testemunha do que agora eu vou dizer. Mas quando na janela me debruço, meu cantar é um solo, sai galapá no maçapê. Segura! Laia la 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 ya la ya, laia la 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 ya la ya, laia la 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 ya, laia la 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 ya la ya, laia la ya. Vivo com os olhos na ladeira, quando vejo uma poeira, penso logo que é você. Que eu vivo de orelha levantada para o lado da estrada que atravessa o Moçambique. Ora que eu já tô roendo unha, saudade é testemunha do que agora eu vou dizer. Mas quando na janela me debruço, meu cantarão só luta galopar no maçapê. É amor com café, 21 anos de sucesso, segura, de São Caetano para o mundo, vamos embora. Curtinho do acordeon. Eita, menino. Gente, ó, quero mandar um abraço bem carinhoso também para todos os familiares de pessoas que estão internadas com o Covid-19 e também com outros problemas, né? A gente sabe aí que a família da Marieta Severa, essa grande atriz, está passando por uma situação também muito delicada, está com pneumonia, está internada com o Covid-19, né? Então, muita força, muita luz. A nossa queridíssima também, é o nosso queridíssimo Genival, né? Segue internado, mas hoje... João Lacerda, que é o filho dele, entrou em contato com a gente e falou que ele teve uma melhora bem legal hoje. Graças a Deus mesmo, viu? Nosso amigo aí, né? Que canta essas músicas lindas do jegue, do rádio. Enfim, Severina, né? Quem não conhece a Severina, chique, chique. Genival e também Nissete Bruno, né? Essa grande atriz, Nissete, aí, Marieta Severa. E tem Nissete Bruno também, que a gente não colocou a foto hoje, mas também está se recuperando. Hoje, Beth Goulart colocou a filha dela às 18 horas, que tem o texto, né, que ela faz. Elba Ramalho faz de 3 horas da tarde, né?
É o texto da misericórdia. E Beth Goulart faz às 18 horas. Então é muito importante, né? Você tá em casa, fala, ah, não tô fazendo nada. Poxa, vai lá, né? Se liga aí no, nas redes sociais, né? Nas páginas dos abduis, não só de Elba, como de Fafá, de, enfim, vários artistas. Os padres, né? Reginaldo Manzotti, o padre Fábio de Mello, enfim. Todos eles têm uma palavra de conforto e de alegria. Então, não só os artistas, mas a gente deseja a vocês... Quem esteja passando por esse problema com o Covid, tá? Tenha muita fé em Deus, porque vai passar, se Deus quiser. Vai passar. A gente sabe que essa dimensão que tomou foi por causa da política, né? Todo mundo sabe, não adianta tapar o sol com a peneira, né? A campanha política estava aí, eu sei porque eu participei também, né? Quando eu falo da campanha política, eu não estou criticando os outros, não, porque eu participei também da campanha, tá certo? Então, nós que participamos, a gente sabia que a gente estava ali, estávamos lutando pelos nossos candidatos, votando, que é um ato democrático, mas a gente sabia do perigo que estava correndo, né? E muitas pessoas pegaram o Covid-19 nas campanhas políticas, beleza? Então, não adianta tapar o sol com a peneira. E agora que terminou a campanha, terminou o segundo turno, vamos nos recuperar, se Deus quiser, e manter sempre o cuidado, gente. Olha, tem pessoas aí que estão com os sintomas, mas ao invés de ficar em casa, aí ficam no meio da rua, aí vai para a academia, aí vai jogar bola. Por quê? Porque não está tendo os sintomas fortes. Tem uma gripezinha, uma dor de cabeça, uma dor aqui, uma dor ali. Mas quando parte para o lado da respiração, do ar, porque ar é vida. Todo mundo brinca, né? Dor de cabeça, com gripe, mas quando chega na hora... Eu sei porque eu tenho crise de asma. Eu não estou criticando nem falando com ninguém. Primeiro eu olho para mim para depois falar dos outros. Tá certo? Eu tô falando de um modo geral, que o ar é vida. Não tem coisa pior do que você querer respirar e não poder respirar. Então, tenham cuidado, tá? Os idosos, muito bem, as crianças, que agora não só é dos idosos não, viu? Tá pegando criança, tá pegando o pessoal em academia, tá pegando o pessoal nos bares, o pessoal, enfim, todo canto. Então, eu não tô proibindo ninguém disso por canto. Quem sou eu pra proibir? Nem sou a favor, nem contra os decretos que tem por aí. Mas vamos nos cuidar. Álcool em gel, máscara, beleza? Eu tô aqui com o meu pessoal tocando aqui, ó. Tá? Nós estamos aqui sem máscara, mantendo uma certa distância, certo? Mas pedindo a vocês, quem puder ficar em casa, fique, gente, porque o negócio está sério. E quanto mais o pessoal ficar andando, mais esse vírus vai crescer. Beleza? Já tem vários lugares por aí parando tudo de novo. E vamos agora falar dessa campanha pelo pequeno Arthur. Arthur precisa de nós, beleza? Vá nas redes sociais aí, tem um link aí, ó. www.vaquinha.com.br. Aí, /vaquinha/ ajude Arthur a comprar uma cama motorizada, beleza? É o pequeno Arthur, lá de Caruaru. Um abraço para toda a família. Vamos continuar fazendo essas campanhas aí, final do ano tá aí. Quero agradecer também ao pessoal que está colaborando com as cestas básicas com o programa aqui, um Ramalho. Muito obrigado. Daqui a pouquinho vou mencionar o nome das pessoas que já ajudaram nessa segunda semana. Olha aí, ó, 108 anos de Gonzagão no dia 13 de dezembro, domingo que vem, que é o Dia Nacional do Forró, em homenagem ao pernambucano do século, Luiz Gonzaga do Nascimento. Que festa linda que esse homem fazia pelo Brasil afora, né? Eu quero mandar um abraço para o pessoal de Exu. A gente ia viajar para Exu, mas foi tudo cancelado. Já estávamos com hotel, tudo reservado. Ia vários carros sair de Caruaru, de Garanhuns, Maceió. Meu amigo Osanildo e todo o pessoal da Missa do Vaqueiro, um abraço para você, viu? Um abraço para a Andréia, da Pousada Oliveira, que ela entendeu, né, a nossa desistência. Minha comadre Nadir, lá de Caruaru, também. Todos vocês que fazem parte da Missa do Vaqueiro, tá? Os Ventos Gonzaguianos e todos vocês que iam viajar para lá, mas é melhor a gente ficar em casa porque o negócio tá sério. Olha aí, ó, dezembro vermelho é o mês de prevenção do vírus HIV, AIDS e outras doenças sexualmente transmissíveis. E o dezembro laranja, mês de prevenção ao câncer de pele. Vou falar em doença, né? Quero mandar um abraço também para a nossa queridíssima apresentadora, Fátima Bernardes, que está com câncer no colo do útero, mas vai ficar boa se Deus quiser. E em janeiro vai estrear o programa Bate-Papo com Rizoni Santos. Acertei? Rizoni Santos, tá bom? Em janeiro estreia mais um programa todas as quartas, não é isso? Todas as quartas-feiras, a partir de 8 horas da noite, Rizoni Santos, aqui pela Ativa Web TV. Beleza? Vamos cantar? Vamos embora, vamos de sabiá, um pouquinho de sabiá, um shotzinho bem bom. Oi! Vamos! Quem sabe canta? Vamos embora!
A todo mundo eu dou sim, perguntando por meu bem, tendo um coração vazio, viva assim a dar, o sabiá vem cá também. A todo mundo eu dou sim, perguntando por meu bem, tendo um coração vazio, viva assim a dar, o sabiá vem cá também. Tu que anda pelo mundo, tu que tanto já voou, tu que canta passarinho, alivia minha dor. Tem pena de eu, diz por favor. Tu que anda pelo mundo, onde anda meu amor, sabiá? Segura, amor, com café! A todo mundo eu dou sim, perguntando por meu bem, tendo um coração vazio, viva assim a dar, o sabiá vem cá também. A todo mundo eu dou sim, perguntando por meu bem, tendo um coração vazio, assim a dar, o sabiá vem cá também. Tu que anda pelo mundo, tu que já voou, tu que canta passarinho, alivia minha dor. Tem pena de eu, diz por favor. Tu que anda pelo mundo, onde anda meu amor, sabiá? Segura! Menino, isso é que é um shotzinho gostoso. Quero mandar um abraço aqui pra Renato Fernando. Boa noite, Ramalho, sou teu fã. Obrigado, cara. O programa agradece toda essa audiência de vocês aí. Minha amiga Cid Cleia da JL Camisaria Alexandre, muito obrigado pelo apoio e pela parceria. Cid Cleia e Alexandre, Zezé, muito obrigado pelo carinho. Humberto, marcando presença. Maria José, todo mundo, é amor com café gostoso toda hora. A gente vai aqui ao nosso intervalo, daqui a pouco a gente volta, viu? Não sai daí não, que o negócio tá bom demais, tá ou não tá, Humberto? Vamos embora! Supermercado Nova Esperança, o menor preço da cidade. Onde você encontra frutas e verduras, frigorífico, enlatados, materiais de limpeza, cosméticos e perfumaria. Gêneros alimentícios com toda a variedade que você precisa. Supermercado Nova Esperança, comodidade para você e sua família. Fica na Praça Josué Gomes, em frente à Prefeitura de São Caetano. Organização Luciano do Mercado e Mabel. Unidune, criança é tudo. Kit maternidade, linha bebê completa. Organização Joãozinho e Nildinho. Unidune. Alfa Energia Solar. Economize até 95% na sua conta de energia. Vejam as vantagens: valorização do imóvel, economia imediata, durabilidade, confiabilidade, proteção contra reajustes tarifários. Financie até 100% do valor sem entrada, até 90 dias para começar a pagar. O orçamento é grátis. Organização Reinaldo Pontes e Antônio Neto. WhatsApp 981833269. 99509-9955. Alfa Energia Solar.
Almeida e Ramos Odontologia. Temos o melhor para a sua saúde bucal. Procedimentos estéticos, botox, preenchimentos, lábios, rugas e etc. Venha manter o seu sorriso bonito e saudável. Restaurações, cirurgias, clareamento, próteses, tratamento de canal. Valorize o seu sorriso. Confiança, segurança e conforto te esperam aqui. Na Almeida e Ramos Odontologia. Venha conferir. Almeida e Ramos Odontologia, Praça Josué Gomes, ao lado do Banco do Brasil, em São Caetano. Fone 99375-9550, marque a sua consulta. Somos Almeida e Ramos Odontologia. Supermercado Talita, 29 anos, o maior sortimento da cidade. Em bebidas, massas, enlatados, produtos alimentícios, bolachas, biscoitos, material de higiene, perfumaria, limpeza em geral. Fraldas para adultos e crianças, ração, descartáveis, garrafas térmicas, copos, pratos e travessas de vidro. Bomboniere, doces e salgados. Frutas, verduras, ovos e frigorífico, com qualidade. Supermercado Talita fica na rua José Ramos. Organização, a Dilma e Teta Pacheco. Temos também o correspondente Caixa aqui. Recebimento de boletos, saques, depósitos. Fone 3736-1017. JL Camisaria Jeans. Fabricados com rigoroso controle de qualidade e tecidos de primeira linha. Padrão masculino, feminino e infantil. Locais de vendas, Moda Center Santa Cruz. Caruaru, na Feira da Fundac. Conforto e elegância, JL Camisaria Jeans. Fone 99327-9907. 99154-0763. Falar com Alexandre ou Cid Cleia. JL Camisaria. Leia Nascimento, corretora de imóveis. Sua chave para novas conquistas. Fone 99632-4389. O 99296-4380. Leia Nascimento. Óticas Clara Visão. Armações a partir de R$ 59,90 e lentes a partir de R$ 98,00. Facilitamos seu pagamento no cartão ou pelo crediário Torres, em 6 vezes sem juros. Óculos solar a partir de R$ 99,90. Fone 99405-0454. Organização Clebiane e Glauber Ramos. Óticas Clara Visão. Farmácia Bom Jesus, sempre trabalhando para atender melhor o seu cliente. Medicamentos éticos e genéricos, perfumaria, fraldas, adulto e infantil. Oferecemos o melhor atendimento para a sua família. Aferição de pressão e teste glicêmico capilar. Você é muito importante para nós. Farmácia Bom Jesus, ao lado da Movelaria Santo Antônio. Fone 3736-1225. Organização Marta Lira e Filhas. Estamos de volta com o programa aqui, um Ramalho aqui pela Ativa Web TV. Eu quero mandar um abraço para Gori Vieira, minha grande amiga lá de Belo Jardim, do blog Belo. Quero mandar um abraço também para todo o pessoal do Giro Sanharó também, que divulga muitas coisas aqui de São Caetano. Muito obrigado, viu, gente? Muito obrigado mesmo. Gori Vieira, um beijo para todo mundo de Belo Jardim, viu? Zezé, um beijo para tu. Juninho Silva, de São Paulo, marcando presença. Ô, Juninho, um abraço para tu, viu? E toda a família aí em São Paulo, ele também na Serra do Retiro. Muito obrigado, José Fortunato, Humberto Caetano. Olha aí, minha amiga Paula Santana. Boa noite, Quinho Ramalho. Paula, um beijo para você, viu? Desde já, um Feliz Natal, saúde e paz para você. Que 2021 seja bem bom para todo mundo, porque 2020 está um ano muito difícil. Paula, um beijo para você. Rafaela Vieira, minha prima, um beijo no coração para você e para toda a família Vieira. Neto Mário, DJ Neto Mário, obrigado pela presença. Humberto, marcando presença. Esse cara toda semana marca presença aqui no programa. Muito obrigado mesmo, viu? Quinho, canta um forró aí pra galera de Naldinho e Luciano da Churrascaria. Vou cantar agora. Mas, menino, quem tá aqui, o forró Amor com Café.
Vamos embora. Ai, ai, que bom, que bom, que bom que é. Segura, sanfoneiro. Vamos embora. Curtinho do acordeon. Bora, Caetano Vieira. Que bom, que bom que é. Uma estrada e a lua branca, numa gente andando a pé. Ai, ai, que bom, que bom, que bom que é. Uma estrada e uma cabocla no sertão do Canindé. Automóvel lá nem se sabe se é homem ou se é mulher. Quem é rico anda em burrico, quem é pobre anda a pé. Mas o pobre vê na estrada o ovalho beijando as flores. Vê de perto o galo campina, que quando canta muda de cor. Vai olhando os pés no riacho, que água fresca nosso senhor. Vai olhando coisa a granel, coisa que pra mod ver. O cristão tem que andar a pé, vai! Ai, ai, que bom, que bom, que bom que é. Uma estrada e a lua branca, numa gente andando a pé. Ai, que bom, que bom, que bom que é. Uma estrada e a lua branca, numa gente andando a pé. Automóvel lá nem se sabe se é homem ou se é mulher. Quem é rico anda em burrico, quem é pobre anda. Mas água fresca, nosso senhor. Vai olhando coisa a granel, coisa que pra mode ver. O cristão tem que andar a pé. Ai, ai, que bom, que bom, que bom que é. Uma estrada e a lua branca, numa gente andando a pé. Ai, ai, que bom, que bom, que bom que é. Uma estrada e uma cabocla no sertão do Canindé. Automóvel lá nem se sabe se é homem ou se é mulher. Quem é rico anda em burrico, quem é pobre anda a pé. Pobre vê na estrada o ovalho beijando as flores. Vê de perto o galo campina, que quando canta muda de cor. Vai molhando os pés no riacho, que água fresca nosso senhor. Vai olhando coisa, coisa que pra mod ver. O cristão tem que andar a pé. Eita! Isso é amor com café gostoso toda hora. A gente vai agora ao nosso intervalo, daqui a pouquinho a gente volta, não sai daí, viu? Compartilha o programa que hoje é forró Gonzagão pra vocês. Segura!
La Mayara Baby. Grandes marcas, grandes promoções. Convido a todos vocês para vir nos prestigiar, vir conferir nossas promoções, e graças a Deus, muita variedade, não só tem Maiara, como tem multimarcas aqui em São Caetano, e estou com preço bom, muitas promoções, muitos produtos de qualidade, e é uma honra receber todos os São Caetanenses aqui no meu estabelecimento da Maiara Baby. Venha, venha aqui, venha conferir nossos preços, nossas qualidades aqui da Maiara Baby. 10% no cartão, 20% à vista. Faça-nos uma visita na Avenida Luiz Coimbra, aqui em São Caetano. Filiais, Toritama, Caruaru e Santa Cruz do Capibaribe. Organização, Fátima e Lula. Sublimais, tudo o que você precisa em um só lugar. Brinde personalizados. Já pensou personalizar seus presentes? Conheça nossos produtos. Sublimais, estampando ideias. Tudo o que você precisa em um só lugar. Loja no centro de São Caetano. O Instagram, loja.sublimais. WhatsApp, 98949-5588. 99460-6155. Sublimais. Buga das Coxinhas. Ligou, chegou. 98981-2945. A melhor coxinha da cidade. DJ Neto Mário. Tudo o que você precisa em iluminação, som e projeção. WhatsApp 99273-4591. Garanta o melhor para o seu evento. DJ Neto Mário. DJ Neto Mário, agitando a galera. Emanuela Decorações, ornamentação de eventos sociais e corporativos. Sempre realizando sonhos com muito encanto. Para orçamentos, WhatsApp 99277-5111. 98468-8488. Instagram, Emanuela Decorações 1. Emanuela Decorações. Estamos de volta com o programa aqui, um Ramalho, pela Ativa Web TV. Um abraço aí, carinhoso aí para Zezé. Olha o cara do toque. Vamos tomar um cachete para dormir. Boa noite. Ô, Zezé, um beijo para tu, viu? Quando eu crescer, eu quero ser igualzinho a você. Obrigado, meu amor. Um abraço para Bruno Soares. Eita, que forró bom demais. Boa noite a todos vocês. Obrigado, Bruno. Um abraço para você. Família, a base de tudo. Saúde, José Fortunato. Obrigado. Valeu. Um abraço, carinhoso, a vocês. Olha, gente, eu quero agradecer de coração a todos vocês que colaboram aí com as cestas básicas do programa aqui em Ramalho. Essa semana já entregamos 9 cestas básicas, viu? Não deu tempo de trazer as fotos porque eu entreguei hoje à tarde, beleza? Mas a partir de amanhã eu já começo a divulgar e agradecer. Quero agradecer a Ramon, filho de Fátima, da Maiara Baby, que fez uma doação. Muito obrigado, Ramon. Tá? Quero agradecer a Zelândia Freire e outras pessoas que pediram para mim não comentar e nem tirar foto. Aí eu entendo, né? A gente tem que entender as pessoas. A questão de eu tirar a foto é porque o pessoal vê, né? Que eu estou entregando e liga para a gente fazer a entrega. Quero agradecer também a Adriana Pacheco, que ligou para mim hoje. Vamos entregar em 2 bairros na periferia, muita roupa, toalha, cobertores, tudo que ela ganhou. Aí ela ligou para mim hoje. Kim, a gente pode entregar. Tu vai comigo, porque tu conhece. Eu digo, vou com o maior prazer do mundo, tá? Só Deus sabe a dificuldade aí. Eu cheguei numa casa, tinha um senhorzinho, tá? Morrendo de frio. A gente sabe que tá calor, né? Mas à noite faz um friozinho. Vai na Vicente Cordeiro, vai na Irmã Dulce, pra você ver o frio que faz à noite. E ele ficou tão feliz quando eu cheguei com o Zé Dredon. Então, gente, ó, o que você não estiver usando em casa e você estiver sobrando aí, puder colaborar, liga pra mim que eu vou na sua casa buscar, viu? E a gente faz a entrega, não só da cesta, como também das roupas, tá? Cobertores, toalha, material de limpeza.
E o pessoal também da Fundação Protetora dos Animais. Quem quiser enviar ração, material de limpeza, liga para mim, eu vou lá buscar na sua casa, beleza? E entrego na Fundação. Então, muito obrigado a todos vocês. Que Deus abençoe cada um de vocês que colaboram com as famílias carentes aqui de São Caetano. Vamos cantar um forrozinho, bora? Vamos embora, sanfoneiro. Deixa eu ver aqui o que, é que a gente puxou aqui. Curtinho, tá doido pra tocar um Gonzagão. Meu Deus do céu. Vamos embora. Vida de viajante. Bora, seu Naldinho do forró. Bora, o Elisson. Esse país, pra ver se um dia descanso feliz, guardando as recordações das terras onde passei, andando pelos sertões e dos amigos que lá deixei. Chuva e sol, poeira e cavão, longe de casa sigo o roteiro, mais uma estação, durum, durum, durum. E a saudade no coração. Aue, aue. Tá bonito. Durum, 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 durum. Minha vida é andar por esse país, pra ver se um dia descanso feliz, guardando as recordações das terras onde passei, andando pelos sertões e dos amigos que lá passei. Mar e terra, inverno e verão, mostre o sorriso, mostre a alegria, mas eu mesmo não. Durum, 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 durum. E a saudade do Gonzagão. Aue, aue. Oi! Durum, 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 durum. Tá bonito. Eita. Eita, sanfona bonita! Olha quem tá descendo, um abraço aqui carinhoso pro Amor com Café, o meu amigo Alessandro Bezerra, irmão de Serginho, filho de Carminha, meu amigo Totô, Quinho, que coisa boa, que curtinho, trocou a sua sanfona. Agora tá com a sanfona nova, aquela dele, eu era criança e ele já tinha ela. E tá lá, viu, tá guardada, ele vai só dar um grau pra tocar, assim, na festa da família, ali de frente com vocês. Pessoal que é amigo de Curtinho tá muito feliz, viu? Eu converso com o Osanildo, com o Luciano, pessoal, Quinho, que coisa boa que Curtinho agora tá com a sanfona, né, de 120, que era o sonho dele. Então, Deus abençoa, Deus é maravilhoso, tá? Um abraço pra José Fortunato, marcando presença sempre aqui no programa Quinho Ramalho. E a campanha pra Arthur, tem como a gente mostrar mais um pouquinho aí, Maicon? Vamos dar uma força aí pra família do pequeno Arthur, lá em Caruaru, viu, gente? Olha, Arthur precisa de nós, beleza? A cama motorizada que ele precisa custa R$6.500, tá bom? É só entrar aí, ó, www.vaquinha.com.br/vaquinha/ ajude Arthur comprar uma cama motorizada, beleza? Vamos aí rezar e orar pela família, pelo nosso pequeno Arthur. E eu quero mandar um abraço pra minha prima Dinha, que foi ganhar neném lá em Recife hoje. Dinha, um beijo pra você, pra Marcelo, tá? Meus compadres, minha prima neném, todo mundo. A família tá torcendo que dê tudo certo aí no seu parto, tá? E hoje é o aniversário também de Gláucio Machado, meu primo. Gláucio, um abraço carinhoso pra você, viu? Olha aí, minha amiga Lurdinha Rodrigues, que está doando aqui, ó. Gente, ó, no final do mês vai ter o sorteio dessa linda peça. Olha aí, ó. Essa obra de arte aqui da minha amiga Lurdinha Rodrigues, eu não sei por que foi que ela não entrou ainda no programa, vou puxar as orelhas dela. Lurdinha, um abraço pra tu, viu?
Final do mês tem sorteio desse lindo jarro artesanal. É isso aí, tá bonito pra caramba, hein? Quero mais uma vez mandar um abraço para o pessoal de Caruaru da Fundação, pessoal de Monteiro na Paraíba e também o pessoal lá de Petrolina. Veranice, um beijo para tu, viu? Muito obrigado. O pessoal de Exu, de Serrita, todo mundo marcando presença. Beleza? Vamos cantar agora o hino do Nordeste, Asa Branca, para vocês. Luiz Gonzaga, o Rei do Baião. Segura, sanfoneiro. Olhei a terra ardendo, qual fogueira de São João. Eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Curtindo o acordeão. Que braseiro, que fornalha, nenhum pé de plantação. Por falta d'água, perdi meu gado, morreu de sede meu alazão. Por falta d'água, perdi meu gado, morreu de sede meu alazão. Até mesmo a asa branca bateu asas no sertão. Então se eu disse adeus, Josinha, guarda contigo meu coração. Adeus, Josinha, guarda contigo meu coração. Hoje longe muitas léguas, numa triste solidão, espero a chuva cair de novo, pra me voltar pro meu sertão. Espero a chuva cair de novo, pra eu voltar. Amor com Café, programa aqui um Ramalho ao vivo pra vocês. Quando o verde dos teus olhos se espalhar na plantação, eu te asseguro, não chore não, viu, que eu voltarei, viu, meu coração. Eu te asseguro, não chore não, viu, que eu voltarei, viu, meu coração. Já faz três noites que pro norte relampeia, asa branca ouvindo o ronco do trovão. Já bateu asas e voltou pro meu sertão. Ai, ai, eu vou-me embora, vou cuidar da plantação. Já bateu asas e voltou pro meu sertão. Ai, ai, eu vou-me embora, vou cuidar da plantação. Salve Luiz Gonzaga, o Rei do Baião! A seca fez eu desertar da minha terra, mas felizmente Deus agora se alembrou e manda chuva pra esse sertão sofredor, sertão das mulheres sérias, dos homens trabalhador. E manda chuva pra esse sertão sofredor, sertão das mulheres sérias, dos homens trabalhador. Rios correndo, as cachoeiras tão zoando, terra molhada, mata verde, que riqueza. E a asa branca tá de cantar, que beleza. E o povo alegre, mais alegre a natureza. E a asa branca tá de cantar, que beleza. E o povo alegre, mais alegre a natureza.
Sentindo a chuva, me arrecordo de Rosinha, a linda flor do meu sertão pernambucano. E se a safra não atrapalhar meus planos, quer que aí ao seu vigário, vou casar no fim do ano. E se a safra não atrapalhar meus planos, quer que aí ao seu vigário, vou casar no fim do ano. Vamos pro nosso intervalo, daqui a pouquinho a gente volta, viu? Não sai daí não, viu? Que a gente vem com o nosso último bloco e é só alegria e emoção. Oi! Chega de perder tempo e dinheiro com conexões lentas e que vivem caindo. A Undernet Telecom tem mais qualidade, tecnologia e velocidade. Fique à vontade para assistir filmes, vídeos, ouvir música, baixar arquivos ou jogar online com os amigos. A Undernet tem planos imbatíveis a partir de 12 megas por R$ 40,00. Sem limites de dados, instalação grátis, suporte técnico qualificado que somente um provedor homologado pela Anatel pode oferecer. Planos de 12 megas a partir de R$ 40,00 por mês só na Undernet. Envie uma mensagem para o nosso WhatsApp 994975166. Undernet, mais velocidade, mais possibilidade. Emanuela Decorações, ornamentação de eventos sociais e corporativos, sempre realizando sonhos com muito encanto. Para orçamentos, WhatsApp 99277-5111, 98468-8488. Instagram, Emanuela Decorações 1, Emanuela Decorações. DJ Neto Mário, tudo o que você precisa em iluminação, som e projeção. WhatsApp 99273-4591. Garanta o melhor para o seu evento. DJ Neto Mário. DJ Neto Mário, agitando a galera. Programa aqui, um Ramalho está de volta. Quero mandar um abraço para o meu irmão Maletinha, está lá em Garanhuns. Carlinhos, que está lá em Santa Cruz do Capibaribe. Tá? Elba, Evinha, Fátima, todo meu carinho. A família de Paulo, que está lá em União dos Palmares, um beijo no coração. Toda a minha família, viu? E amigos. E lembrando mais uma vez que estamos todos em oração pela minha prima Dinha, filha de neném, que foi ganhar neném hoje lá em Recife. Tá? Tá chegando aí Augusto, se Deus quiser, o irmão de Arthur. Totô, um abraço pra tu, viu, Totô? Obrigado aí, marcando presença. Socorro Canuto, tá mandando um abraço. Paula Santana, a cantora, tá muito feliz porque obrigado, você trocou. Obrigado. Viu? Paula, um beijo pra você, viu? Seu Naldinho do Forró também, a família marcando presença, o Ellison. Curtinho, você merece tudo de bom, viu? Feliz por você, Paula Santana. Minha prima, minha vizinha, Zoraide Viana, família Viana, Salatiana, Zirlene, Zoraide... Todo mundo ali do Alto do Xerém, da Rua do Dico, muito obrigado pelo carinho, viu? Eita que o forró tá danado de bom. Seu Lula e o forró Amor com Café. Obrigado, minha gente. Não tem aparia, não. Erickson, obrigado, viu, sempre por tudo. Maico, muito obrigado por tudo. Caetano Vieira pela presença aí. Com essa música, eu só lembro do São João. Eita, festa boa. É verdade.
Muita gente marcando presença. Humberto, José Fortunato. Glebson, meu amigo Glebson, um abraço pra você, viu, Glebson? Gente, eu mandei um vídeo aí de Glebson. Tá aí, tá pronto, Maicon. Eu vou mostrar ele hoje, vou mostrar também ele pra semana, porque vai começar a semana do bebê e São Caetano recebeu o selo da Unicef. Renato Aragão fez a transmissão e Glebson, que foi aluno e hoje é professor, foi um dos homenageados. O vídeo é em torno dele. Aí ele mandou pra mim, eu quero divulgar aqui pra todos vocês. Tá pronto aí? Glebson, pra você, viu? Essa pandemia mudou tudo mesmo. E, gente, é exatamente por isso que a gente está aqui. Porque não foi possível, dessa vez, entregar o selo Unicef presencialmente aos municípios. Mas isso não quer dizer que os municípios não estão aqui com a gente, não. Falando neles, agora a gente vai conferir uma história linda, que é a história do Glebson. O Glebson, ele mora em São Caetano, em Pernambuco. E São Caetano vem participando do selo Unicef há alguns anos já. Isso vem mudando muita coisa por lá. Mas quem vai contar melhor essa história e como isso aconteceu é o próprio Glebson. Bora ver? Durante 16 anos morei no sítio, né, toda a infância, né, ajudando meus pais na roça. Tinha muito medo da questão de violência, né, as questões de perigo que uma cidade oferece. Tive contato com pessoas que usavam drogas, familiares que usavam. Para mudar minha realidade, partiria de mim. Todo esse processo se deu a partir da participação e a imersão do selo Unicef na minha vida. Equilíbrio, concentração, disciplina, observação. Se parar, cai. Eu trago a perna de pau como equilíbrio. Foi todo o início lá atrás, tudo iniciou a partir disso. E a arte, ela transmite, ela transborda. Hoje estou coordenando o serviço de convivência, fortalecimento de vínculo. Em parceria com o Unicef, a gente tem um paralelo, o Nuca, e desenvolvemos atividades como perna de pau, esporte, balé. Então hoje a gente trabalha com nossos adolescentes, com nossas crianças, para que eles sejam protagonistas e proativos. Trazer essa visão de que ele pode mudar, mas que ele tenha uma referência e não ser mais um dado estatístico, né, de violência. Para que isso mude, a gente traz essa conscientização para as crianças e adolescentes. Assim como eu fui transformado, hoje eu tenho o prazer de meus adolescentes e minhas crianças participarem de processos que eu participei. Eu sozinho não vou conseguir vencer e mudar. Mas a partir do momento da integração dessas políticas públicas e desses mecanismos, nós juntos podemos transformar. É um termo até nosso nordestino, né? Precisamos estar encangados, precisamos estar juntos e unidos para a mudança. Pela mesma causa, por nossas crianças, por nossos adolescentes, pela primeira infância, a gente juntos podemos sim transformar. De volta, Glebson Pedro, um abraço pra você, viu? Grande artista, grande produtor. Pra semana vai começar a Semana do Bebê, viu? E vamos mostrar novamente esse vídeo pra todos vocês, este exemplo que é esse garoto, que é esse rapaz que hoje é um profissional. E hoje, dia 10 de dezembro, dia do palhaço. Olha aí, cada foto linda que essa produção aqui da Ativa não tem aparelho não, viu? Olha aí, 10 de dezembro, dia do palhaço. Um beijo para toda essa criançada maravilhosa, um beijo para todos os palhaços do Brasil, em nome do Palhaço Encantado, que tem 31 anos de carreira, viu, gente? Já era para estar me aposentando como palhaço, 31 anos de palhaço. Muito obrigado pelo carinho. Olha aí onde tudo começou, no Circo Barcelona, lá em Lagedo. Papai morava em Angelim
E a gente fez amizade com o pessoal do circo. Eu era pequenininho e já começava a atuar, meus irmãos como ator e eu como palhaço. Era muito bom. Então, obrigado ao Circo Barcelona, família Tavares, um beijo no coração. Aí foi hoje eu fazendo as compras, eu nem ia mostrar hoje, mas tudo bem. Obrigado aí, Vici Maicon. Essas compras aí que eu fiz hoje, tá? Foi do meu amigo Ramon da Mayara Baby. Muito obrigado, Ramon. E também minha amiga Zelândia Freire. E teve também mais outras pessoas que doaram e pediram para não comentar o nome, tá bom? Mas para a semana eu vou mostrar as fotos das doações desta semana. A primeira semana de dezembro foram 28 cestas. E essa semana já vai em 9 cestas. Então, muito obrigado. Que Deus abençoe e que nunca falte para vocês. Um abraço para Del Silva, marcando presença, que é filho de compadre Deildo. Luciene Viana, minha amiga, que veio passear, mora em Brasília, está por aqui, mandando um abraço para seu Naldinho. Viu? Parabéns, Glebson, por esse exemplo. Luciene Viana, um abraço para seu Naldinho. Alice Pereira, Humberto Caetano, muito obrigado pelo carinho de vocês. Paula Santana, seu Naldinho, um abraço para o senhor, Paula. Muito bom, viu, gente? Abraço para seu Naldinho, para Curtinho, para Wellison, todo mundo, Deônia, Luciene Viana, Humberto, toda a família e amigos, muito obrigado aí. Gente, ó, eu gostaria, em nome, certo, aqui do Amor com Café, nós temos 21 anos já na estrada, eu gostaria de agradecer algumas pessoas que passaram pelo Amor com Café, tá certo? Muito obrigado mesmo, de coração, certo? 21 anos. Compadre Deildo, que é compadre de Curtinho, tá morando lá perto de mim agora, tá? Um abraço para Cleiton Silva, que hoje tem uma carreira solo, cantor arretado. Tá com a agenda lotada em dezembro. Gion Moraes, que é o meu baixista também. Seu Naldinho, quando pode, também vai. Valdênio, o saudoso Nado e o saudoso Zaga. Muito obrigado. Vixe, onde vocês estiverem, tá? Intercedam junto à Nossa Senhora para que a gente tenha muita saúde aqui na Terra. Meu amigo Peu, encontrei com ele hoje. Tomou todas hoje. Peu, um abraço para tu, viu? Lula, lá da Gé Ramos. Rogério, de filho de Zé Pequeno, Adriano, da Banda Show, Sanfoneiro Motor, Ciso, Ciso Piau, Seu Manezinho do Acordeon, Elias, Zé Pequeno do Acordeon, Tião, Paloca, Cícero, lá de Lagedo, Seu Naldinho, que está aqui com a gente, Zé Ribeiro, né, e muita gente que passou, que tocou com Amor com Café, e todas aquelas pessoas que estiveram sempre conosco. Eu quero também mandar um abraço para o pessoal da Auto VIP Associação, que hoje fez a inauguração na Rua 7 de Setembro. Eu fiz a cobertura completa, mas não deu tempo de mostrar hoje, mas para a semana a gente mostra. Um abraço para Fabrício de Julho, todo meu carinho para vocês, tá? E dia 17 vai estar aqui com a gente o grande sanfoneiro lá de Fazenda Nova, Biro Araújo, que também é da família de Leleca, de Gilcinho Costa, de Gil Sanfoneiro. Um abraço carinhoso para todos os artistas da cidade de Fazenda Nova, né? Do distrito, né? Porque a cidade é Brejo da Madre de Deus. Então, dia 17 vai estar aqui com a gente no Forró da Gota, também continuando essa homenagem a Luiz Gonzaga, Biro Araújo. Beleza? É isso aí. Mais uma vez, quero agradecer a todos vocês. Mike, tem alguma coisa? O sorteio, olha aí, rapaz, o sorteio que vai ser do jarro, viu, gente? Esse jarro aí artesanal da nossa amiga Lurdinha do Artesanato. Um beijo pra você, Lurdinha. E no final do mês vai ter o sorteio com as pessoas que estão doando, as pessoas que estão doando as cestas. Eu estou anotando os nomes e no final do mês, quem fez a doação das cestas vai entrar no sorteio desse jarro artesanal, beleza? Do nosso, da nossa amiga Lurdinha Artesanato. Gente, ó, eu tenho aqui que agradecer uma pessoa maravilhosa que quando eu chamo está sempre comigo. Beleza? Que é esse sanfoneiro arretado aí, ó. Curtinho do Acordeon. Eu recadei aí umas fotos do Amor com Café para homenagear esse grande sanfoneiro. Dizia a ele que eu tô muito feliz dele ter conseguido comprar a sanfona, tá? Olha aí, separei alguns momentos, tá? Com Nado, com Zaga, tá certo? A gente quando parava para almoçar, para lanchar. Todas as festas aí, algumas festas, né? Porque são 21 anos de carreira. Se eu fosse colocar as fotos todas aqui, meu Deus do céu. Olha aí, a vermelhinha e a pretinha. Olha aí, isso aí foi na festa de Cristo Rei. É isso aí, sanfoneiro. É pra você essa homenagem, essas fotos aí, viu? Obrigado. Mas deixa eu ler um pouquinho. Coloca aí, deixa as fotos, deixa aí a câmera nele aí, pra me falar um pouquinho sobre esse cara, né? Ele é filho de Gessina Constantino da Silva. Teve 7 irmãos, esse cara.
O nome dele é Leocádio Constantino da Silva, conhecido por Curtinho, tá? Aos 12 anos de idade, seu Antônio, que era seu padrasto, deu a primeira sanfona para ele, né? Pai de criação dele, seu Antônio e sua mãe Jessina, que criaram com muito amor. Esse cara, com apenas 12 anos de idade, já sustentava seus irmãos tocando sanfona. Eu me emociono porque eu sei da história, viu, gente? É muito emocionante, só sabe quem convive com eles. Olha, tocava sanfona para sustentar a família. E a família toda é grata a ele por isso. E temos grandes artistas na família hoje que passaram por suas mãos, viu? Uma delas é Gabi Oliveira, Gledson, tá? E tantos outros. Ele casou com uma mulher arretada, menino. Pense como eu sou fã dessa mulher. Lucinha, ela que me socorre. Lucinha, me atende aí, por favor. Casou com Lucinha e teve dois filhos, que é a vida dele. Leandro e o Ellison. E tem um neto, hein? Alejandro. Então, hoje eu liguei para lá querendo saber um pouquinho da história dele, né? Para contar um pouquinho para vocês, porque depois de quase 50 anos, ele conseguiu comprar uma sanfona que era dos sonhos dele. Então, desde 1999, ele toca no São João de Caruaru e de toda a região. Então, foi uma maneira que eu tive de agradecer a você, Curtinho. Muito obrigado. Pelos 21 anos a gente tocando junto, viu? Em existência, é o grupo com maior tempo aqui em São Caetano. Então, muito obrigado mesmo aos patrocinadores, aos amigos, viu? À família, ao Ellison, a seu Naldinho, que quando eu chamo está aqui comigo, que em janeiro, se Deus quiser, vai estar aqui com o Forró Verdes Mares, para a gente fazer uma festa bem bonita. Eu espero que eu não tenha esquecido de mostrar nada. Tudo que eu coloquei, mostrou. Então, muito obrigado. Uma pessoa aqui que está aqui com a gente no estúdio, Caetano Vieira. Muito obrigado também, Caetano, sempre pelo carinho. Ó, gente, sábado, dia 12, é o aniversário de Maiane, né? Maiane completa quantos anos? 8 anos. Maiane, um beijo de Quinho Ramalho, viu? E no dia 13, que é o domingo, 108 anos de Luiz Gonzaga, o Rei do Baião. Então, muito obrigado ao meu pai, Zé Pretinho, à minha família, Miguel, por todo o carinho e por ter me ensinado a defender a boa música, que é o nosso forró, nosso xote, nosso baião, tá? Viva os artistas! Viu, gente? Cuidado, tenham muito cuidado, tá? Com a pandemia, com esse coronavírus, mas não impeçam os artistas de trabalhar. São 8, 9 meses parados, gente. Alguns têm como sobreviver, né? Alguns têm um emprego, mas a maioria dos artistas não tem emprego. Eles dependem da música, como o pessoal também, do som, depende do som, da iluminação. Beleza? Então, muito obrigado a todos vocês que acompanham o meu programa, que mesmo nesta pandemia, a gente não parou, tá? Fomos contaminados, eu peguei, algumas pessoas aqui da produção também pegou, meu amigo Erickson, tá? Familiares nossos, mas graças a Deus nós vencemos o Covid. Mas tem muitas pessoas aí que estão com familiares internados em situações difíceis. Vamos todos os dias, ao deitar, ao acordar, agradecer a Deus pela saúde que a gente tem, pela força que a gente tem. E que os médicos, né, consigam trazer essas pessoas de volta, porque o médico dos médicos já está agindo. Aí tem pessoas que falam assim: eu tenho fé em Deus, não vou pegar. Gente, Papai do Céu faz a parte dele, mas nós temos que fazer a nossa. Vamos nos cuidar usando a máscara, usando álcool em gel, mas não vamos impedir que os artistas parem de fazer seu show. Não é obrigado a fazer aglomeração, não. O artista está lá no palco, está o voz e violão, está o pé de serra, né? E a gente separa as mesas, mas não vamos impedir os artistas de trabalhar. O rapaz do som, o rapaz da iluminação, da produção, aquele rapaz do bar que está precisando vender para sustentar a família. Beleza? Então esse é o meu apelo a vocês, governantes, porque na política ninguém parou, não é verdade? Foram 2, 3 meses de campanha, todo mundo aí fazendo aquela maior aglomeração, e agora, depois que passou o segundo turno, aí começa a proibir tudo de novo. Ora, dá licença, né? Vamos deixar os artistas trabalhar. Agora, é claro, eu peço aos artistas, quem for trabalhar, tenham cuidado, viu, gente? Tenham cuidado. E para encerrar esse programa maravilhoso de hoje, em homenagem a Luiz Gonzaga, eu quero agradecer a Maico, a Erickson, a minha família, os meus amigos, agradecer a Papai do Céu, que sem ele nada é possível, agradecer Amor com Café, aos familiares do Amor com Café, e encerrar com essa música, que é um clássico do Nordeste, é um clássico do São João. Olha pro céu, meu amor, vamos embora, Curtinho! Oi. Vai! Viva São João, São Pedro e Santo Antônio!
ver como ele está lindo. Olha pra aquele balão multicor que lá no céu vai sumindo. Vocês, olha pro céu, meu amor. Vê como ele está lindo. Olha pra aquele balão multicor que lá no céu vai sumir. Foi numa noite igual a essa que tu me deste o teu coração. O céu estava assim em festa, porque era noite de São João. Havia balões no ar, shot e baião no salão. E no terreiro o teu olhar que incendiou meu coração. E no terreiro o teu olhar que incendiou meu coração. Olha pro céu, meu amor, vê como ele está lindo. Olha pra aquele balão multicor que lá no céu vai subir. Vocês, olha pro céu, meu amor, agora, hein? Vê como ele está lindo. Olha pra aquele balão multicor que lá no céu vai. Foi numa noite igual a essa que tu me deste o teu coração. O céu estava assim em festa, porque era noite de São João. Havia balões no ar, shot e baião no salão. E no terreiro o teu olhar que incendiou meu coração. E no terreiro o teu olhar que incendiou meu coração. Obrigado, Senhor. Obrigado, amor com café. Obrigado e até a próxima semana com Bira Araújo, se Deus quiser. Lembre-se, servir é a tarefa das grandes almas.